took me like forever to get through to you, Misty Blue. In any kind of weather, I thought of you, Misty Blue. It's hard to know, comes close, an undiscovered landscape filled with hope. You are, you are. Oi, gente, tudo bem com vocês? Por aqui estou meio jururuzinho, porque o Enzo já tem umas 2 semanas mais ou menos que ele não tá comendo muito bem. E aí, a gente que é mãe, quem for mãe, vai me entender que quando a cria da gente, assim, não come, a gente fica muito chateada, arrasada. E hoje eu resolvi, hoje é sexta-feira, dia 8 de março. Feliz dia da mulher para todas nós, mulheres, guerreiras. Mulheres, né, gente? Deus nos deu essa honra de nos presentear em ser mulher, né? Então é uma grande bênção, apesar das grandes adversidades e problemas e tudo mais, é uma honra. Obrigada, Senhor, por ter me feito mulher, me criado mulher. Então, assim, voltando ao assunto, aí eu vou levar o Enzo na pediatra. É, agora já são umas quase 3 horas, a pediatra começa a atender a partir das 4. E eu vou levar ele lá pra ver se tá tudo beleza. Os dentes dele tá apontando tudo uma vez, ele começou a nascer dente mais tarde. Então, tá apontando tudo uma vez. Com certeza pode ser por causa dos dentes, eu sei. Mas a gente que é mãe de primeira viagem, a gente fica colocando mil coisas na cabeça, né? Tipo, nossa, será que é por causa disso? Será que não é? E aí eu vou lá na pediatra visitar ela e ver... fazer uma visitinha e ver o que tá sucedendo com o meu pimpolim. Nossa, eu fico arrasada, minha pressão é baixa, eu fico... triste mesmo. E aí eu, tipo, gravo pra vocês e... nossa, podia ter colocado o celular aqui, ó. Aí, ó, que beleza. Não precisava nem ficar aí tremendo, né? E aí, assim, eu gravo pra vocês e mostrando que eu estou ótima, que tá tudo bem. Mas o Enzo não come e já tem umas 2 semanas e a mamãe fica... coração doendo. Nossa, ai, faz. Na verdade, gente, o Enzo nunca foi bom pra comer, essa é a verdade. E ele é isso aqui, ó. De gordo. E não come? Como que a pessoa, como que a criança vai engordar se ele não come? Comida, né? Saudável, tipo arroz, feijão, carne, verdura. Ele não come. E sabe o que que ele quer comer? Que me deixa até assim. É pizza, lasanha, torta, essas coisas, né, gente? Essas coisas que a gente gosta e que não pode criança, né? Então não é fácil, nossa, não é fácil. Não é fácil mesmo, mas eu sei que é fácil, tudo é fácil, eu sei que vai passar. Mas, oh Deus, tomara que passe logo, nossa. Falei, tava conversando com a minha mãe, falei, mãe, isso é o meu sonho, é ver ele comendo. E até então, na hora do almoço, na hora das refeições, assim, é a hora pior pra mim, porque ele não come, eu faço a comidinha pra ele, põe no pratinho dele. Tava deixando ele comer sozinho, só que... ele fazia mais bagunça, jogava, derrubava, tombava o prato, jogava comida pra cima. E aí, então, não foi uma experiência muito boa. Eu sei que eu tenho que ensinar ele a comer, mas eu vou esperar ele ficar um pouco maior, maiorzinho, né? Pra mim tentar de novo deixar ele comer sozinho. Aí vocês falam, ah, mas tem que deixar ele comer sozinho, talvez ele come mais. Gente, ele come mesmo tanto que... sozinho ou que eu tô colocando na boca dele ao mesmo tanto que ele come. Ele na vizinha com a minha mãe. E agora eu vou tomar um banho, vou lavar esse cabelo. Que tá sujo. Ver se eu dou uma animada no astral também. E se Deus quiser vai dar tudo certo. E se Deus quiser ele vai comer, vai ficar fortinho. Se Deus quiser é o que eu peço agora, é minha oração. Então depois eu venho aqui falando pra vocês o que deu certinho lá. Eu quero falar pra ela, passar uns exames pra ver se tá tudo beleza com ele. Porque na consulta a gente fica só conversando, né? Então acho que vamos ter que fazer uma bateria de exame nele. Até eu ia levar ele em Goiânia. Só que a minha mãe não pôde ir comigo.
Meu esposo também não. Ele tá colhendo, trabalhando muito. E aí, não levei a pediatra dele. Eu levei ele aqui na pediatra que eu tô levando. Gente, na verdade, eu já levei em trocentas pediatras. Nossa, a gente que tem criança de jeito, a gente fica achando que é a pediatra que não tá sendo boa. Eu já levei em trocentas, já nem sei em quantas pediatras eu já levei. Porque a gente tem tipo assim, a gente tem a expectativa de ser a pediatra, né? Mas não é. Mas não é. Então é isso. Depois eu venho falando pra vocês. Desculpa o desânimo, mas é porque a cria não come, a mamãe fica assim. Aí, tipo, eu também não consigo comer. Tô até perdendo uns quilos, que um dia acho que eu vou voar. Aí, no Instagram, uma moça perguntou: nossa, qual a dieta que você tá fazendo, que você tá emagrecendo tanto? A dieta do bebê que não come e a mãe também não, gente. Fazer o quê, né? Então tá bom, já tem 5 minutos eu conversando, a pessoa conversa demais, mas eu gosto de desabafar pra vocês, eu gosto de pôr pra fora. Então eu vou tomar um banhozinho e depois eu falo com vocês, tá bom? Gente, já fui ali na farmácia sacar o dinheiro que eu preciso pra pagar a consulta. Cheguei aqui no hospital já. E agora vamos aguardar pra gente ser atendido. Tá esperando a pediatra? Isso. Oi. Oi. Essa é a mochilinha. I don't want your persona. I just wanna be real with you tonight. Can I have you alone now? I just wanna reveal what's on my mind. You tell me that you're used to no feelings, but I'm gonna change it. Yeah, you'll be awakened. Cause when my love starts working on you, it'll take your breath away like never before. And as soon as gente, paramos aqui na pamonharia, né? Comendo essa belezurinha aqui de pimenta. Vocês aceitam? Minha mãe tá comendo um bolinho ali. E o Enzo quer comer um bolinho que a vovó tá comendo. Vamos ver se ele vai comer, né? Pra quem não come nada, né, rapaz? Ei! Então, vamos ficar aqui comendo essa pamonha com o pai. E aí, a gente já foi lá na pediatra. A pediatra passou exames pro Enzo fazer. Delícia, gente. Delícia, mamãe. E aí, gente, eles dão esse. Acho que é um molho. Acho que é um molhinho, não sei o que que é. Mas eu não costumo ficar. Não costuma dar muito bem pra mim esses molhinhos, não. E aí, o que eu tava falando, já esqueci. Comendo a pamonha aqui. Tchau, a gente tá indo embora a pé, gente. Nós tá animado, hein? Estamos tão longe de casa e a gente tá indo embora a pé. Pra gente chamar um táxi, mas tem gente reclamando do passeio, né? Vamos embora a pé. Olha, mãe, é trem de peixe? O que que é? Peixe, né?
Nossa, gente, olha que céu mais lindo. Nossa, olha que lindo esse céu. Ali é um trem de peixe, gente. Mangueiras Bar, peixe. Olha que lindo que é a samambaia. Olha só. Nossa, mas que céu mais lindo. Amo o céu. E assim, então, mais lindo. Olha só. Pedir que a gente tem que andar. Vamos, né? Não estamos fazendo nada. Vamos andar. Né, Enzo? Enzo? Tá gostando de passear, amor? Hein, mãe? Tá indo aqui com a vovó. Né? Né, mãe? You tell me that you used to know dreaming, but I'm gonna change it. Yeah, I'll take you straight to Wonderland. Cause when my love starts working on you, it'll take your breath away like never before. And as soon as I go now. Gente, tô aqui com a mochilinha do Enzo. E ai, eu tô cansada. A luz ali no fundo que tá estourada. Quero mostrar pra vocês. Deixa eu ver, cadê? Aqui, ó. Gente, lá o crossfit que eu tava filmando pra vocês. Tem gente lá aí perto e eu fico vergonha, né, mãe, de filmar perto dos outros. Deus quiser, mudar pra cidade. Mãe, vamos atravessar aqui, ó, vem. Aqui, ó, atravessar, nós vai de cá. Vou sair daí. E aí, eu mudando pra cidade, é duas prioridades. Voltar pra igreja e entrar no crossfit. E eu já tô cansada. Tá dando tchau pro cachorro? Olha lá, Enzo, igual o Billy. Enzo, tchau. Tchau. Tchau, tia. Buzina aí, bebê. Buzina? Buzina aí o bichinho? Quer não? Buzina. É, aí. Aperta o dedinho aí. Aperta o dedo. É aí. Buzina. Bip. Aperta. Não. Aperta o dedo aí. Gente, já é 7h25 aqui, né? Mas tá chegando em casa. E aí, minha mãe tá lá na frente, tá dentro da frente, ó. Então, eu vou levar a mochilinha dele aqui dentro do relógio dele. Aqui a rua aqui é bem ruim, daqui a gente pode ver aqui. Perto da gente, perto onde minha mãe mora. Dá mesmo. Pela hora vocês viram que tava de quê? Agora já desceu tudo. Meu pé tá doendo muito. Gente, vamos parar aqui, ó. Um espetinho de R$1 ali, ó. Então vamos comer. É bom que a gente dá descansadinha, né? Olha o espetinho, gente. Frango com bacon. Tá mesmo? Ai, cansou, né? Cansei. Enzo, vem cá, amor. Ele vai voar. Gente, eu já comi aquele de frango, agora eu tô comendo esse de carne, ó. Tô até mole de cansada. Enzo, vem comer aqui com a mamãe, ó. Vem. Fica futricando esse menino. Você cai, vem cá, ó. Vem. Vem cá, trouxe. Gente do céu. Ai, gente, acabou de chegar. Eu tô aqui. Morta, mortinha. Nossa, eu acho que dá uns 2,5 km, eu acho, ou mais. Misericórdia, gente. Minha mãe tá
Tá com o Enzo lá na área. E a gente está mortas. Nossa. Ui. Tô muito sedentária. Cruz, credo. Né, Billy? A pessoa tá muito sedentária. Deus amado. E aí, o pediatra passou esse remédio aqui pro Enzo. E passou esse aqui. E aí a gente vai fazer os exames segunda-feira e depois vai ver se vai precisar de passar mais remédio. Mas se Deus quiser, não vai. Cansou, mãe? Mãe? Cansou? Tu cansaste? Meus pés doendo. Ai, gente do céu. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E até o próximo vídeo. Tchau, gente.